Fala galera, beleza? Eu sou o Pava. Vim aqui lembrar vocês que eu tô fazendo um sorteio de uma placa de vídeo sensacional. É uma EVGA GeForce GTX 1060 6GB da NVIDIA, beleza? Essa plaquinha aqui, cara, já me rendeu muitos headshots. Ela vai funcionar muito bem aí em todos os computadores aí. É, você consegue fazer stream com ela, você consegue jogar basicamente qualquer jogo, né? Numa performance sensacional aí. Durante um bom tempo ainda, por mais que ela seja da série 10, né, que é a atual, agora é a série 20, você ainda consegue jogar vários jogos aí com uma qualidade muito boa. Então, se liga no link aqui na descrição, faça o passo a passo, que é mais um sorteio aí do meu canal, ok? Um abraço, galera, tamo junto!